seu centenário. E desde o seu início nos quintais cariocas, ele tem ganhado muitos sotaques pelo país, inclusive o gaúcho. É verdade, o Rio Grande do Sul é terra de samba, sim. E por aqui, ele também tem construído uma bela história. E quem vai nos contar um pouco dessa trajetória é o Edinho Silva, né, Edinho? Como é que o samba ganhou corpo aqui pelo Rio Grande do Sul? Pois então, Fernanda, é um prazer e um grande desafio representar as pessoas, representar aquelas pessoas que gostam, que simpatizam e que lutam bravamente pelo samba no estado do Rio Grande do Sul. Né? Eu costumo dizer às pessoas que eu não sei exatamente o samba, se fazer samba no Sul é uma resistência ou uma teimosia. Né? Enfim, e eu busco várias formas de tentar me aproximar do samba, e uma delas é tendo um blog cultural, armazendoseubrasil.blogspot.com, para tentar minimamente me aproximar de alguns instrumentos que lutaram, brigaram e que difundiram o samba em outros tempos. Prova disso a minha homenagem ao saudoso Moura do Cavaco. Eu até trouxe um exemplar do Folhetim dos Aires, que isto aqui é um retrato que eu fui para as pesquisas e já convivia com a distribuição entre... Era muito jovem na época, mas ele já era distribuído na Galeria Pio XII. Bom, obrigado, Rogério. Galeria Pio XII, da Esquina Democrática. Então, naquele tempo, em forma de fanzine, como o Moura fazia, já havia muita coisa... a respeito do samba, para resistir e para difundir, para agregar gente. Avalia o momento atual do samba aqui no nosso Rio Grande do Sul. O momento atual, eu venho também pesquisando, me aproximando, assim, tem várias expressões, assim, né? Nós temos aqui na roda, a roda está pequena e a gente tem dois compositores aqui de obras autorais, o Carlos Henrique é um deles e o Rogério é um outro, né? Ambos com... O Carlos Henrique lança o trabalho esse ano ainda e o Rogério já fez isso há uns 3 ou 4 anos, Rogério? Sim, há 5 anos o Rogério lançou um trabalho. Tem o Zeca Oliveira, tem o Carlinhos Presidente, que está agora residindo em... Nosso parceiro aqui dessa roda, está residindo no Rio de Janeiro. Eu também conheci outro dia a Pamela Amaro. Eu até registro, reforçar, que as mulheres não estão aqui por um detalhe de compromisso, né? Porque a nossa roda é muito democrática como é e foi o Samba do Cachorro, um dos movimentos que nós tínhamos aqui na cidade. A Aline Price também é uma pessoa que compõe e canta, legal também. O Zeca Oliveira, da Zona Norte, e por aí vai. Tem com tantos outros nomes que me vêm à cabeça agora. E quanto aos compositores, né? Nós temos compositores consagrados, conhecidos,
fora daqui, né? Lupicínio talvez esteja entre os maiores deles. Mas e hoje? A gente continua produzindo samba, compondo samba aqui no Rio Grande do Sul? Oh, Fernanda, nós temos assim, ó, o Lupicínio, eu diria que é o grande, assim, o grande nome nacional, né? Mas junto a ele vieram outros tantos, né? Compositores, um grupo de compositores do carnaval, nós temos de alta qualidade aqui no estado. O Paulo Dias, né? É isso, Carlinhos? Paulo Dias. É, quem é ele aí? Já, já. Grande mestre Jajá, né? Um dos nossos ícones e grandes puxadores de samba enredo aqui de Porto Alegre, quiçá do Brasil, né? Infelizmente esquecido por tudo aquilo que tu estava falando. A cultura do samba não é só dentro de uma escola de samba. A cultura do samba, ela se cria dentro de casa, no terreiro da mãe velha, no terreiro do pai velho, é na conversa de botequim, é na conversa de escola e, por que não, até nas conversas de universidades, que foi onde a gente se conheceu fazendo samba, né, Edinho? E ele falou, eu comentava no meio da conversa, que se eu tivesse o poder, como diz o samba aquele, que ficou conhecido na voz do Xande Pilares, né? O Jajá, eu lembro, quando criança e na adolescência, a convite do Lom, eu conheci União da Vila do Iapei, Império da Zona Norte e a Praína também. E eu lembro que, enquanto estudava no colégio a história da Europa, né? Eu não conseguia imaginar e depois eu me dei conta, mas é muito conhecimento dos caras a fazer um samba do baile de máscaras, cara. Olha só que coisa louca isso.
E o nosso carnaval? A gente também tem aqui no Rio Grande do Sul um carnaval forte, também trabalhado na resistência, né? E também bem particular, que a gente conseguiu dar uma cara, um sotaque nosso, né? É verdade. São muitas as pessoas envolvidas, organizando seminários, encontros e propostas para não deixar o samba, o carnaval, né? Ficar tão desajustado assim, eu acho que essas pessoas, sim, eu vibro com isso, e se puder ajudá-los, e tenho feito através do blog Armazém do Seu Brasil, para fazer com que as pessoas não permitam que troquem data alguma. Isso é manifestação popular, isso é cultura popular, isso tem que estar dentro do calendário nacional, assim como outra crítica que eu tenho à gestão do carnaval. Entendo eu que gestão do carnaval não é a gente comprar fantasia pronta do ano passado, do ano anterior. Porque um dia, conversando com o saudoso Sérgio Peixoto, do SET, ele me dizia que ele tinha um cadastro de todas as costureiras e serralheiros e tudo mais de várias cidades do interior do estado. A meu ver, isso é maravilhoso. Por quê? Quanto mais dentro tiver a costureira costurando a fantasia, mais envolvimento das pessoas do local nós teremos. E assim crescer, nascerão e crescerão as cabrochas, os passistas, os malandros e por aí vai. Brasil, que teve Colombinas, Pierros e Alecrim. Para quem curte samba, para quem curte escola de samba, eu digo para os meus filhos hoje, eu muito aprendi de história ouvindo sambas enredo de Porto Alegre. Tu vai saber quem é Palatino Aventino? Fazem parte das Sete Colinas de Roma, né? São Borges, São Nicolau, Torrão de Rio Grande, que é muito bacana. Outra obra do Jajá, né? Então tem muita coisa que pode se aprender através do samba, né? O samba eu costumo dizer que samba não é um estilo musical, é um estilo de vida. Porque dentro deles, a gente acha bonito, aqui em Porto Alegre, a gente acha bonito ver o desfile de uma escola de samba na avenida da Sapucaí. Sim. Acha muito bacana, porque lá eles investem na cultura do samba. E por que não investir aqui? Muita coisa que eu aprendi, muita coisa que a gente sabe da nossa cidade, se for procurar nas escolas de samba, tu vai ver que ali tem um dicionário muito grande. Tem uma enciclopédia muito grande, tem um conhecimento muito grande. A Universidade Federal, depois de muito tempo, tá? Depois de muito tempo resistindo a muitas coisas, ela abriu um curso de música popular, através de um trabalho da professora Luciana Praz. Então, eu acho que é mais do que nunca ir ao encontro da academia também, para que a gente possa ocupar, de fato, todos os espaços. A gente precisa colorir a universidade, os institutos federais de educação, de tecnologia, educação, então acho que a gente tem que aproveitar todos os espaços. E o samba tem que deixar de ficar gueto, no gueto. Tem que deixar de ser discriminado por a gente. Tem que sair do entendeu? Parque. Nós temos que sair do quintal. Eu tenho muito orgulho de andar com a minha guia do meu preto velho aqui e dizer para todo mundo, eu sou de religião, mas ela é minha religião. Não é a tua. Eu não obrigo tu a gostar da minha. Eu ando com o meu cavaquinho com muito orgulho, mas esse é o meu samba, não é o teu. Tu quer o teu, tu vai fazer o teu, tu vai criar o teu, tu vai defender o teu. E não simplesmente dizer, não, é rock eu não gosto, é rancheiro eu não gosto, não. Eu gosto de tudo, eu só não gosto de música ruim. Música
quero concluir o nosso papo aqui te perguntando. Temos raízes fortes, então, e o nosso samba gaúcho vai sobreviver? Não tenho dúvida alguma disso. Eu tenho certeza que os meus netos estarão juntos dos netos dos meus amigos aqui presentes para poder conversar e poder dividir e compartilhar essas vivências todas que nós temos, tanto no papo, nas questões ilustrativas, como o próprio colocou o Carlinhos Delgado aqui. Eu concordo com todas as palavras que ele disse, a questão é cultural, comportamental e por aí vai. Que a gente precisa resistir, sim, resistir, mas resistir com graça. Fazendo samba por todos os cantos, por todas as partes, ocupando espaço, seja na área pública, em todos os lugares, eu acho que sim. Samba, lugar de samba é todo dia. Eu até aproveito para dizer, ao final dessa nossa conversa aqui, que lendo um bate-papo entre o mestre Marçal e o Wilson das Neves, ele dizia que a gente nasce sem saber nada e vai embora sem aprender tudo. E assim é. Estar aqui com essas pessoas e contigo e poder falar de uma coisa que eu não conheço tanto assim, mas busco conhecimento todos os dias, porque a gente não tem todo esse domínio, né? Me faz muito feliz, sim, que todos tenhamos essas oportunidades democráticas, né? De espaço, de aproveitamento, e que possa ter um gingado, um swing, uma letra gostosa, como a gente ouviu agora há pouco.